Aqueles terrenos vastos e escalvados que se estendiam entre o mosteiro dos Jerónimos e a Torre de Belém, junto daquela praia do Rastelo, de onde largaram no século XV de Vasco da Gama, durante mais de um ano, milhares de operários, de técnicos e artistas portugueses, demolindo o feio para construir o belo, arrasando o inútil para pôr em seu lugar uma verdadeira síntese de Portugal no passado e no presente, ergueram tenazmente, amorosamente, esse prodigioso monumento das nossas virtudes e do nosso préstimo, que foi a Exposição do Mundo Português. A maravilhosa exposição foi inaugurada a 23 de junho de 1940 pelo português mais digno de tal ato, o Sr. General Carmona, Presidente da República Portuguesa. E a seu lado estava o homem que a tornou possível, verdadeiro arquiteto do Portugal de hoje, novo e eterno, Salazar. E o Ministro das Obras Públicas, Engenheiro Duarte Pacheco, a quem coube a honra de a edificar, assistido pelo Comissário-Geral Dr. Augusto de Castro, pelo Engenheiro Saio Melo e pelo Arquiteto Cotinelli Telmo. Os antigos terrenos transformaram-se na soberba Praça do Império, com a sua fonte luminosa e os seus jardins. De todos os lados se erguiam pavilhões de risco sóbrio e digno, de uma originalidade e de um gosto incontestável. Os olhos deslumbravam-se com as perspectivas imprevistas, com a pureza das linhas, com o equilíbrio dos volumes. Ao cinema português, cumpria prolongar no tempo e no espaço essa magnífica, fixando-a num filme que servisse para matar as saudades dos que a viram e para a mostrar aos que não puderam vê-la. Foi o que o cinema procurou fazer, lamentando não dispor de mais amplos recursos que lhe permitissem traduzir fielmente a par das formas, a cor, a alegria e a imponência da Exposição de Belém. Todas as inúmeras obras de arte que a compunham não eram unicamente feitas de matéria, também eram feitas de espírito e tinham uma alma, a própria história de Portugal. E essa história, a mais bela de todas, foi novamente contada ao povo por meio de alegorias e de símbolos. Um dos mais grandiosos era, sem dúvida, o monumento ao infante Dom Henrique, autêntico padrão erguido ao gênio da raça. Nós demos ao mundo novos mundos, lembrava aos visitantes uma das legendas do pavilhão de honra. E o interior do pavilhão, em redor de um átrio decorado com as bandeiras de todos os municípios portugueses, continha uma sala de recepção ornada de tapeçarias de alto preço, uma sala de honra onde se invocavam as mulheres célebres da tradição portuguesa, desde a padeira de Aljubarrota à Soror Mariana, e um teatro de concepção moderníssima. Ao lado do pavilhão de honra e fazendo corpo com ele, para melhor honrar e destacar a capital do Império, erguia à sua alta torre o pavilhão de Lisboa. Um dos seus mais belos aspectos exteriores era o pátio, em que um baixo relevo estilizava a arquitetura em presépio da cidade rainha do Ocidente. O átrio do pavilhão de Lisboa foi consagrado a São Vicente, patrono da capital, em cujas armas figuram os dois corvos heráldicos do santo. Ali estava a grade, que durante quatro séculos serviu de porta a uma das capelas da Sé. Um cofre guardava o foral de Lisboa, otorgado em 1179 por Dom Afonso Henrique. Dois trípticos evocavam o cerco e a tomada de Lisboa aos Moiros, e o pintor, exemplo dos antigos, emprestou às figuras as feições de alguns distintos ulissiponenses. A evolução do aspecto da cidade podia seguir-se através de gravuras, painéis de azulejo e de modelos reduzidos cheios de verdade.
mas não se evocava apenas a Lisboa do passado e a do presente. Visionava-se a Lisboa do futuro, através do plano de urbanização elaborado pela Câmara Municipal. E as obras já feitas, que ali se documentavam, garantiam que tal plano não ficará apenas em projetos vagos. Somos pátria e nação há 8 séculos, rezava outra legenda. E o que durante esses 8 séculos sonhámos e realizámos, podia ver-se claramente através dos pavilhões da secção histórica. O primeiro deles era o da fundação. Quando Portugal nasceu, fundou-se a nação que maior influência teria no mundo. Quem fundou Portugal? O seu primeiro rei, Dom Afonso I, filho do conde Dom Henrique de Borgonha, cuja árvore genealógica se pintou numa parede. Um busto que se supõe do século XII. A lâmina da espada que se encontrou no túmulo de Coimbra e uma estátua de enormes proporções, a cujos pés ardia a chama da memória, homenageavam o fundador. Na galeria, as estátuas de 2 grandes auxiliares de Dom Afonso Henrique, do Alvim Pais e o arcebispo de Braga, Dom João Peculiar. Uma ponte monumental conduzia à sala dos documentos, onde se expunham a bula do Papa Alexandre III, em que a Santa Sé reconheceu o fundador como soberano, e a carta em que pela primeira vez Dom Afonso Henriques usou o título de Rei de Portugal, como se lê nas palavras que se reproduziam em ponto grande. No centro da sala dos castelos estava o modelo do castelo de Guimarães. Na sala das batalhas oferecia-se a visão de Lisboa Moira com os seus minaretes e azuteias. Evocava-se São Tiago, inimigo de Mafoma, e exaltava-se um dos mais altos feitos da tomada de Lisboa, a morte de Martim Muniz na porta do castelo de São Jorge. As ordens militares serviam de introito ao pavilhão da formação e conquista. De fronte da Domus Municipalis de Bragança, o mais antigo dos nossos municípios, o mapa luminoso mostrava as fases da formação de Portugal. Outra sala era dedicada aos descendentes de Dom Afonso I, povoaram o território e acabaram de o pensamento e a língua portuguesa foi ao rei Dom Danilo. Ai flores do verde pinho, cantava o rei trovador. E fundou a Universidade de Lisboa, uma das mais antigas da Europa em 1290. E deu o primeiro impulso sério à agricultura do reino, pelo que mereceu o cognome de rei lavrador. E a marinha, plantando o pinhal de Leiria, foi, como diz o poeta, o semeador de naus à vez. Sua mulher foi a rainha Santa Isabel, cujo túmulo em Santa Clara de Coimbra ali se reproduziu. E um baixo relevo evocava os milagres da sua caridade. Rainha Santa de um país cristão, porque Portugal foi sempre cristão. A batalha de Alado lembrava-se na sala dos últimos reis da dinastia de Borgonha, Dom Afonso IV, Dom Pedro e Dom Fernando, bem como a aliança luso-britânica de 1353.
figura do condestável Dom Nuno Álvares Pereira erguia-se no limiar do pavilhão da Independência. As pinturas murais da sala de Dom João I reproduziam o seu casamento com Dona Felita de Lencar. O grande legislador João das Regras e São Jorge, patrono do reino. Uma estátua do rei de boa memória tinha os pés do seu elmo de combate. E sob um renque de bandeiras de avis e do condestável, entrava-se na rotunda evocativa de Aljo Barrota, a batalha em que se consolidou a independência de Portugal. Uma cripta imponente abrigava as cópias dos túmulos do mestre de Davis e de Dona Felipa de Lencastre, cujas estátuas jacentes mantêm através dos séculos a mesma atitude que tiveram na vida, de mãos dadas. Antes dos descobrimentos portugueses do século XV, imaginava-se o mundo de uma forma fantasista e supunha-se o mar povoado de monstros, inviolável. Quem passar o cabo não, ou voltará ou não, dizia o povo. Mas os marinheiros portugueses, afrontando todos os perigos, e sem temer nenhum mistério que não fosse divino, passaram além do mar nas suas frágeis naus e caravelas. A ínclita geração de altos infantes, filhos de Dom João I, coube o descobrimento das terras ignoradas. E foram desvendando novas ilhas e novos continentes, guiados pelos astros e com o favor dos astros. Evocava-se no pavilhão dos descobrimentos a escola de Sagres, os diversos tipos de navios usados naquelas antigas e aventurosas viagens, os nomes e os retratos dos descobridores. Dom Afonso V, grande impulsionador da marinha portuguesa, tinha a sua sala própria. E havia a sala de Dom João II, o príncipe prefeito, em cujo reinado se celebrou o Tratado de Tordesilhas. Evocavam-se a viagem de Diogo Cão na costa e no interior da África, e as de Bartolomeu Dias, o primeiro que dobrou o Cabo das Tormentas e Pedro da Covilhã. A sala de Dom Manuel, além de um grupo alegórico tendo por figura central o Rei Venturoso, continha dois painéis. Lisboa, o grande entreposto do comércio mundial no século XVI. E a embaixada enviada ao Papa Júlio II. Homenageavam-se também os cartógrafos, cronistas e cientistas do tempo, reproduzindo as suas mais belas rosas dos ventos e os frontispícios das suas crónicas e livros de marinharia. Os portugueses haviam atingido pelo seu esforço heróico apogeu, senhores das terras, sim, senhores dos oceanos, e depois de evocar Fernão de Magalhães, primeiro navegador que deu a volta ao mundo, glorificava-se Camões e a sua epopeia eterna, os Lusíadas. À morte de Camões sucederam 60 anos de luto e cativeiro.
Mas em 1640, a independência que o prior do Crato procurara em vão defender na Batalha de Alcântara recuperou-se graças ao esforço de portugueses de lei, de que Dona Filipa de Vilhena é o exemplo magnífico. Os conjurados de 1640 triunfaram em toda a linha, do norte ao sul de Portugal, e proclamaram rei o Duque de Bragança. Dom João IV e os seus descendentes, em 28 anos de lutas porfiadas, vencendo em Vila Viçosa, em Elvas, no Amachial, em Montes Claros, com a ajuda de Deus e de Nossa Senhora, consolidaram definitivamente a independência de Portugal. Mas século e meio depois, nova ameaça pesaria sobre nós, as invasões francesas, e novamente o invasor era derrotado e expulso nas linhas de Torres Vedras. Os tambores funérios agora vitoriosamente, alegremente à carga. Mais uma vez, portugueses sabiam salvar a sua pátria. Essa ditosa pátria, nossa amada, que esta magnífica estátua simbolizava na Praça do Império. Erguia-se ela diante do pavilhão dos portugueses no mundo, onde se condensou numa síntese perfeita toda a nossa ação exterior no tempo e no espaço. Na sala da Europa Política mostrava-se a árvore genealógica dos chefes das nações católicas europeias descendentes de Dom Afonso Henrique. E os retratos das princesas portuguesas que foram rainhas no estrangeiro. Santo António, o grande taumaturgo português, pregando num púlpito, abria a sala da Europa religiosa, onde estavam os retratos do Papa português João XXI e dos santos portugueses. Na sala da Europa militar, recordavam-se as intervenções dos soldados portugueses nas guerras e pelejas estrangeiras, desde o século XII ao século XX, sem esquecer o famoso torneio dos 12 de Inglaterra. Até à Grande Guerra e à Guerra de Espanha. A cultura portuguesa que teve repercussão tal, os domínios da China, da anatomia, do ensino, da poesia, da música, da pintura, etc., era evocada noutra sala. A sala de Marrocos continha grandes ampliações do ceitil, primeira moeda europeia usada no tráfico com os naturais, uma estátua de Dom Pedro de Menezes, primeiro governador de Ceuta, a tomada de Arzila, segundo as tapeçarias de Pastrana, e uma visão panorâmica das fortalezas que os portugueses estabeleceram no norte de África. Confinava com ela a sala da fé e dos sacrifícios feitos em Marrocos, com a figura de Dom Sebastião cavalgando na sua louca, mas maravilhosa aventura de Alcácer Quibí, a imagem de Santa Maria da África, que o infante Dom Henrique mandou para Ceuta, e a estátua de Dom Fernando, o infante santo, que morreu prisioneiro em Fez, para que Ceuta se não perdesse. A sala da costa mediterrânica lembrava o auxílio dos portugueses em Ourã, os grãos mestres da Ordem de Malta, que vinham andar em busca do reino do Presto, onde dedicou-se uma sala. A Índia houve uma das mais imponentes. Uma cruz cristã sobrepunha-se a um enorme baixo relevo da Trimurti e do Templo do Elefante. E nas paredes alinhavam-se as figuras de todos os grandes da Índia. Os Cotinhos, os Ataídes, os Noronhas, os Mascarenhas, os Menezes. Ao centro, os vice-reis encimados pelos quatro maiores, Dom Francisco de Almeida, Dom Vasco da Gama, Dom Afonso de Albuquerque e Dom João de Castro. Em torno do dragão simbólico do Celeste Império, na sala da China, viam-se pinturas à maneira das que ornam a porcelana, tendo por motivos principais a deusa chinesa da misericórdia inspirada em Nossa Senhora,
e o evangelizador São Francisco Xavier. Na sala do Japão, as paredes tinham a forma de um biombo, onde as figuras descreviam a influência cultural e religiosa dos portugueses no Império do Sol Nascente. E nela avultava uma imagem japonesa da Virgem Santa Maria. Também acoube a interpretação da atividade portuguesa nas ilhas da Oceania. Na sala das Américas, a ação dos portugueses no novo continente era dada por pitorescos tótemos. Por um grande livro com os nomes dos nossos exploradores. Por uma síntese da história do Brasil colonial até Dom João VI. E por dois painéis, representando um as expedições. Outro, a aventura de Aleixo Garcia no Peru, em busca do Eldorado. Um quadro evocava uma batalha entre portugueses e holandeses durante as lutas do século XVIII. Uma rotunda foi consagrada aos deuses de Camões, cujos favores a Portugal o poeta cantou simbolicamente nos Lusíadas. Minerva, deusa da sabedoria. Marte, deus da guerra. Neptuno, deus dos mares. Vênus, deusa da formosura e do amor. Vulcano, deus do fogo. Mercúrio, deus do comércio. A passarola do padre Bartolomeu de Gusmão, o primeiro que tentou navegar pelo espaço, emparelhava com o gráfico das grandes viagens aéreas portuguesas. A mais célebre de todas, a de Gago Coutinho e Sacadura Cabral, que em 1922 atravessaram pela primeira vez o Atlântico Sul, rememorava-se com a presença do avião Santa Cruz em que voaram. Nas salas do Brasil colonial, resumia-se graficamente a origem e formação portuguesa dos Estados Unidos do Brasil, o único Estado estrangeiro convidado a participar na exposição do mundo português. O seu pavilhão, muito bem concebido e executado, abria com os bustos dos chefes. O Dr. Getúlio Vargas, Presidente da República Brasileira, e o General Carmona, Presidente da República Portuguesa. Evocavam-se os três grandes precursores brasileiros da aviação, Bartolomeu de Gusmão, Santos Dumont, Augusto Severo. Documentavam-se as instituições nacionais da saúde pública e da assistência, o Instituto de Medicina Experimental e o Departamento Nacional da Criança. E celebrava-se o esforço da imprensa brasileira, desde os fundadores até ao desenvolvimento atual, com os seus 236 diários, 1.100 periódicos, 700 revistas. A secção do Departamento Nacional do Café distinguia-se pela maneira impecável como era distribuído e servido o seu saborosíssimo produto. E organizou-se uma bela exposição de arte brasileira contemporânea. Também se expunham alguns soberbos exemplares de pedras preciosas oriundas do subsolo riquíssimo do Brasil. Mas a mais preciosa de todas as pedras preciosas que se expunham era, sem dúvida, o diorama deslumbrante do Rio de Janeiro e da Baía de Guanabara, que a imagem de Cristo domina do alto do Corcovado. No pavilhão da colonização, apresentava-se e exaltava-se o esforço português de dilatação do império e da fé, durante 5 séculos, baixos relevos e medalhões inspiravam-se em diversos motivos. A instituição das capitanias, a fundação da fortaleza da mina, a criação do sistema de feitorias, Lisboa, metrópole do novo Estado marítimo e colonizador. Uma série de salas era dedicada às riquezas da África e da Ásia. Um biombo lindíssimo, inspirado na expansão portuguesa no Oriente e no Extremo Oriente, era a peça central de uma das salas.
reproduzia a tapeçaria de Viena da Áustria com a entrada de pau de Dom João de Castro em Goa em 1547. Outras salas eram dedicadas à política indígena e à política administrativa dos portugueses no ultramar. Duas árvores alegóricas lembravam os grandes administradores do Império Colonial Português, uma até o século XVII, outra do século XVII até os nossos dias. Um gráfico construído ilustrava a recepção dos portugueses na corte do rei do Congo. Outro, o famoso episódio do Moata Kazembo. Ao fundo da sala da política dos limites, via-se o mundo dividido pelo meridiano de Tordesilhas e as entidades que participaram no tratado. O Papa Alexandre VI, os reis católicos, Dom João II e Duarte Pacheco Pereira. Evocavam-se as lutas militares, as guerras angolanas do século XVII, o combate de Chaimite e os demais combates da ocupação no século XIX. O panorama atual da ação colonial portuguesa era dado por gráficos mostrando a construção de estradas e feitorias. O ensino, as missões, os serviços sanitários, os transportes terrestres, marítimos e aéreos, as vias de comunicação e transmissão, tudo o que tem alcançado o prodigioso incremento depois do Estado Novo. E recordavam-se alguns dos mais significativos momentos da história colonial portuguesa, desde a fundação da cidade de Luanda por Paulo Dias de Novais, até às viagens presidenciais do chefe do Estado e do ministro das Colónias em 1938 e 39. Três vitrais, ação missionária, ordem de Cristo. Ao serviço de Deus, figuravam no transepto da Capela da Fé. Ao centro da nave, venerava-se o beato João de Brito, agora canonizado pelo Papa Pio XII. E a mesma fé e a mesma cruz que guiou os portugueses de 400 conserva-se lívima em todo o território onde flutua a bandeira portuguesa, como bem o mostrava a Igreja das Missões, erguida no centro colonial da exposição, e onde todos os dias os indígenas vindos propositadamente dos quatro cantos do império ouviam missa. A piedosa obra das missões era salientada em dois dioramas: Venham a nós os pequeninos e as irmãs de toda a gente, e irmãs de caridade, continuavam ao vivo a sua ação humaníssima, ensinando os negros do centro colonial que os visitantes podiam ver, vivendo a sua vida cotidiana, no ambiente e nas habitações apropriadas. Fulas e mandins da Guiné tocavam, trabalhavam, escreviam em árabe. E dançavam os seus animados batuques. Vemos uma família de Timor descendo da sua habitação lacustre. Uma rua típica de Macau, com as suas lojas e o seu pitoresco. E os visitantes podiam ouvir uma cantora macaísta, autêntico tipo de beleza exótica, e ver como se esculpem arcas de cânfora, e apreciar outros exemplares da arte sino-portuguesa, oriundos da Península de Macau, a nossa colónia do Extremo Oriente. Diversos pavilhões se consagraram a cada uma das nossas províncias da África, à arte indígena, à caça, etc. Podiam desfrutar-se aspectos da Índia e todo um palácio se transformou em museu das matérias-primas produzidas pelas nossas vastas colónias ultramarinas. Uma esfera armilar, envolta pelo zodíaco, mostrava pela diferença das horas nos diversos lugares
que o sol está sempre a iluminar um cantinho português. E o monumento celebrava os 5 séculos de colonização portuguesa em 8 séculos de história. De noite, a exposição iluminada oferecia aspectos surpreendentes. O comissariado da exposição organizou uma série de serviços ativos, impecáveis e de distrações que atraíram o público de Lisboa, de todo o país e mesmo do estrangeiro. Enquanto o resto da Europa se debatia numa guerra incruenta, a festa jubilar de Portugal oferecia a todo o mundo o exemplo da nossa disciplina e da paz que soubemos merecer. O comercial, construído ao estilo do século XVI pela Associação Comercial de Lisboa, era um dos recantos mais agradáveis do enorme recinto. O ambiente quinhentista parecia evocar as melodias de Damião de Góis. E os arruamentos tinham nomes saborosos: o Beco das Três Pernas e o Largo de Ver e Crer, como São Tomé. Santo António, tão venerado pelos lisboetas, se consagrou uma casa com seu nome. Aquele português que usou no século o nome de Fernando Muniz de Bulhões, que foi doutor de Coimbra e marinheiro, era evocado ali através dos seus milagres, da sua iconografia e das suas relíquias. Espanha enviou expressamente à exposição as relíquias do nosso passado que guardam em seu poder e que se expuseram nos Jerónimos. Entre outras vieram as tapeçarias de Pastrana a estátua de bronze da Imperatriz Isabel de Portugal, mulher de Carlos V, e a armadura del rei Dom Sebastião. Pavilhões especiais se dedicaram aos correios e telégrafos, aos portos, aos caminhos de ferro. E chegamos ao centro regional, a grande revelação de Belém, pois veio demonstrar que o povo português, a gente humilde das aldeias, conserva um potencial artístico notável, inspirado nas mais puras fontes da tradição. A arquitetura exterior, mantendo as linhas tradicionais, apresentava soluções renovadoras. O plano e organização do centro regional devem-se a António Ferro, diretor do Secretariado da Propaganda Nacional.
pavilhão da vida popular abria-se sob a égide dos três santinhos do povo: Santo António, São João, São Pedro e de Nossa Senhora do Mar. Um carrossel das artes e ofícios, verdadeiro índice do centro regional, era o enlevo dos visitantes. E nas paredes da sala do prólogo inscreveram-se as mais delicadas quadras populares interpretadas pelo desenho. Alentejo não tem sombra, senão a que vem do céu. Abrigue-se aqui, menina, debaixo do meu chapéu. Se aonde se mata um homem por uma cruz é preceito, tu deves trazer Maria um cemitério no peito. E podia ver-se o trabalho paciente dado dos artistas da filigrana, processo originalíssimo de fabricar as joias mais portuguesas. Redes de pesca, de que têm a leveza e a transparência. No pavilhão da terra e do mar, mostravam-se os modelos dos barcos que se utilizam na nossa costa. Desde o Minho ao Algarve, embarcações à vela de linhas graciosíssimas. Um gráfico indicava as zonas de pesca do país e a importância de cada uma. As redes lembram as rendas que rendilheiras de Vila do Conde, da Madeira e de Peniche faziam à nossa vista, movendo os bílagos com inexcedível perícia. Quem não tem que fazer, faz colheres. No mostruário viam-se artísticos trabalhos em chifre e havia a sala da religião,
com as promessas, os andores, os ventinhos, as imagens votivas que o povo oferece às senhoras da sua devoção. Todas elas se mostravam dentro de conchas marinhas, como em nichos, desde Nossa Senhora do Cabo até Nossa Senhora da Atalaia. E havia ampliações de registros dos santos populares, em cuja honra são celebradas romarias, com festa rija e foguetório, pelo que a arte dos fogueteiros não foi esquecida. O Pavilhão das Artes e Indústrias abria com um friso de candeias, lanternas, círios e outros objetos de iluminar para uso profano e religioso. Outras artes e dons do nosso povo tinham ali também o seu lugar. A sabedoria dos adágios, a gravura, a poesia, a pletaria, a trapologia. E a arte das flores artificiais, tão vistosas e coloridas. E a arte das serieiras, fazem velas com ornatos em relevo e as pintam por suas mãos. Assistia-se ao fabrico dos ingênuos bonecos de barro portugueses. Deles se expunha uma coleção muito completa, em que figuravam espécimes de Mafra, de Vila Viçosa, de Palma, dos Açores, de Gaia, de Barcelos, de Estremoz e de Prado. Chapéus há muitos, mas poucos são tão garridos como estes que se usam em festas e danças. As máscaras dos chocalheiros do Mugadouro punham ali uma estranha nota pagã. Víamos fabricar palitos ornamentados. Apreciávamos curiosos objetos de cortiça trabalhada. Os tamanqueiros faziam diante de nós socos, chinelas e tamancos com sola de pau e gáspias de cabedal lavrado. Cesteiro que faz um cesto, faz um cento. Este fez centos e centos de cestos durante a exposição. Mostrava-se a alfaia doméstica. Expunham-se artísticos utensílios de ferro forjado e de cobre. A secção dos trabalhos em madeira abrangia o mobiliário rústico. Viam-se carpinteirar, empalhar e pintar cadeiras alentejanas. Entalhavam-se
e coloriam-se cangas como as usadas no Minho. A secção do turismo exibia os encantos da habitação rural, os atrativos da nossa paisagem. Ó mar alto, ó mar alto, ó mar alto sem ter fundo, mais vale andar no mar alto do que nas bocas do mundo. Uma série de embarcações dos mais variados tipos, apresentadas de um modo muito original, dentro de garrafas, como é costume velho dos marinhos, mostrava barcos moliceiros da Ria de Aveiro, rabões e rabelos do Douro, fragatas do Tejo, etc. As camisolas dos pescadores vestiam-se em âncoras que sugerem a silhueta humana. E aqueles mesmos bonecos que tanto se distinguiram nas quinzenas portuguesas de Genebra e de Londres, nas exposições internacionais de Paris e de Nova Iorque, apresentavam os trajos da gente do mar e da praia. Na sala dos transportes terrestres havia uma coleção de arreios polícromos e uma coleção de veículos usados nas nossas províncias. Também se mostravam os lindos trajos regionais da serra e da planície. Felicíssima de vestir manequins modernos com trajos regionais portugueses, demonstrando assim claramente a sua extrema elegância. Nas salas dedicadas à tecelagem, havia tiares tecendo o linho, a lã e o algodão. Fabricavam-se panos, colchas e tapetes. E uma bordadora fazia uma demonstração dos bordados típicos de Castelo Branco. As mãos dos oleiros moldavam o barro em formas caprichosas que o forno transformava depois em graciosas bilhas, em jeitosos alguidares, em vistosos pratos. O pavilhão da doçaria apresentava uma apetitosa parada das guloseimas portuguesas
a que serviam de fundo os artísticos tabuleiros de Tomar. E havia uma sala de cinema, onde se projetavam filmes de interesse regional, decorada com lindas pinturas a fresco. Num corredor, alinhava-se uma teoria de instrumentos usados pelo povo para acompanhamento dos seus bailaricos e cantares. Canta, meu amor, que eu danço, são as nossas alegrias. Vamos cantando e dançando que esta vida são dois dias. Eram adultos, gaitas de foles, harmónios, recos-recos, cavaquinhos e violas, flautas e pífaros, ferrinhos, pandeiros, rabecas e cega-regas. Dançava-se e cantava-se a valer ali mesmo ao pé, nas aldeias do centro regional, verdadeiro brinquedo da exposição, resumo de tudo o que há de mais bonito e alegre e pitoresco por esse Portugal além. Gentes vindas do Minho, do Algarve, do Alentejo, de trás os montes e das beiras, enchiam de vida aquelas graciosas ruas e casas tiradas pelo natural, réplica fiel das autênticas ruas e casas portuguesas. O pastor de Monsanto tocava a sua frauta pastoril ao pé de uns espantalhos pantapardais. Faziam-se gamelas de pinho. Lavradeiras minhotas fiavam, dobavam e faziam meia. Tecedeiras teciam. Alentejanas entrançavam cordas de esparto. Na rua do Algarve, transformava-se a agressiva piteira na macia pita. Um oleiro de Nisa preparava potes e bilhas para empedrar. E marchetados com pedrinhas brancas, os lindos empedrados faziam um vistão no campo da feira, onde todos os disputavam. Mas a loiça preta de extremoso e os barros brancos e polícromos faziam-lhes séria concorrência. E os fregueses miúdos preferiam uma cabrinha com a pi. Cada largo, cada rua tinha o nome de uma província e havia estalagens, vendas, tendinhas e adegas de nomes musicais. Rapaz,
raparigas da Madeira bordavam a branco e a cores. Toda a gente das aldeias vivia na exposição de Belém a sua vida habitual, e à igreja rezar Ave Maria e à fonte encher a cantarinha. Um dos mais curiosos recantos das aldeias era a casa da noiva da Malpica. Com noivos e tudo. Portugal festejou 8 séculos de história. No limiar da sala Portugal 1940 erigiram-se as estátuas e os lemas do chefe Carmona. Soldado, fui sempre escravo do dever e da honra. Salazar, cujo lema fielmente cumprido fez do Portugal de agora uma das mais respeitadas nações do mundo. Estudar com dúvida e realizar com fé. Dentro dava-se a imagem da vida política e social do Estado Novo. É que Portugal não se limita a celebrar o seu passado, orgulha-se do seu presente para o seu futuro. Portugal, país de boas contas, apresentava-se ali aos olhos de toda a gente em gráficos claríssimos e as bandeiras dos sindicatos de trabalhadores, cobrindo completamente uma vastíssima parede, representavam o corporativismo, a grande batalha do futuro. Rendia-se homenagem à Legião e à mocidade portuguesa, ao Exército e à Marinha. E a exposição do mundo português fechava sobre a estátua do Império, uno e indivisível, orgulhoso da sua fundação e da sua independência, glória eterna de Portugal.